carregando de impulso, tá dentro do resto. Não chegou lá, não, não é? Alô, foi aqui. Oficial de Justiça Wagner Venâncio se dirige à Câmara Municipal de Caucaia para dar posse aos 14 suplentes que estão aguardando em plenário. Tem que evacuar mesmo o plenário, viu? Tá lotado, mas tem que ficar sem ninguém dentro. Vem aí, aqui ó. A Câmara Municipal encontra-se absolutamente lotada. Passa aí pra tu fazer teu trabalho. Chegou o juiz! Três! Vamos lê a determinação do doutor Francisco Pizzerio Azevedo de Queiroz. Mandado de cumprimento de ordem judicial. Manda ao seu oficial de justiça que, em cumprimento ao presente, extraído do processo intracaracterizado, ação civil pública, e determina ao seu oficial de justiça que torne pública a decisão que declarou o empossamento de todos os vereadores com relação da justiça eleitoral. Devendo ainda, seu oficial de justiça procedeu ao ato de posse de todos os vereadores. Determino também que recomende aos vereadores empossados que adotem como primeira medida e em respeito ao regimento da casa, proceda à eleição da nova mesa diretora. Vou ler a decisão interlocutória, mais um, do magistrado, onde fundamenta o que acabaram de ler. Ação civil pública, autor Ministério Público Estadual. Luciana Barros Corrêa. Promovida, Luciana Barros Corrêa, Antônio Luiz Araújo Menezes, Tadeu Rocha Fontes, Germana Miranda Salles, Raimundo Pereira de Nojosa, Francisco Deusinho de Oliveira Filho, Pedro Moura Arruda, José Diogo Gomes, Luiz Ricardo de Miranda, Salles de Miranda, Francisco Anivaldo Rodrigues, Sebastião Conrado da Silva, Eduardo de Castro Pessoalino. Essas são as pessoas que compõem a parte promovida do presente feito. Eis a decisão. Recebo hoje, concluo. O Ministério Público Estadual comparece à presença deste juízo
para informar que o excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Caucaia, até a presente data, não deu cumprimento à medida determinada em sede de liminar na ação civil pública por ato de improbidade administrativa. Requer ao Ministério Público que seja declarado vago os cargos de vereador e, em consequência, ter posse aos suplentes. Compulsando o presente caderno processual, podemos confirmar a veracidade das informações prestadas pelo Ministério Público. A postura do senhor presidente da Câmara Municipal de Caucaia em não cumprir a determinação judicial poderá gerar prejuízo ao regular funcionamento do Poder Legislativo Municipal, situação que não pode ser aceita. Declaro empossado como vereadores na Câmara Municipal de Caucaia os suplentes conforme relação da Justiça Eleitoral. Eis a leitura do nome dos suplentes que estão sendo postados nesse ato. Raimundo Alves de Almeida, Carlos Gustavo Rocha Gomes, João Antônio de Andrade, Francisco Maciel Ferreira, Damilton José Conde Vasconcelos, José Almir Rocha Martins, João Campos Gadelha, Silvio de Alencar Martins, Carlos Augusto Medeiros de Souza, João Dalmácio do Nascimento, José Maria Fontenelle, Francisco Norberto Sobrinho, Hugo Rogério Nunes, Francisco Chagas Silvestre da Silva. Eis a relação dos suplentes, ora empossado, consoante determinação do Dr. Zerrinho, juiz titular da primeira vara desta comarca, dando continuidade. Determina ao senhor oficial de justiça que compareça à Câmara Municipal de Caucaia e dê conhecimento a todos da presente decisão e proceda ao ato de posse de todos os vereadores conforme determinado acima. Recomendo que os senhores vereadores que são empossados neste ato adotem como primeira medida e respeitando o regimento da casa, proceda à eleição da nova mesa diretora. Oficie-se ao Ministério Público o ato de descumprimento da ordem judicial praticado pelo senhor Luiz Ricardo Sá Miranda com a finalidade de abertura de processo e procedimento criminal. Cumpra-se. Caucaia, 18 de março de 2008, Dr. Francisco Frizerinho Azevedo de Queiroz, juiz de direito, primeira vara da comarca de Caucaia. Feita esta posse, iremos registrar aqui a ata, onde todos possam deverão assinar. Compete a mim dizer mais uma vez, repetir, que as questões levantadas em termos, em sede de discussão de fidelidade partidária, deva ser feita no fórum competente, que é a Justiça Eleitoral. Portanto, está dado posse aos suplentes, cumprindo essa determinação, e peço 10 minutos para que a gente possa lavrar a ata e que todos empossados assinem para posterior deliberações entre vocês, membros da casa, que já não mais me competirá. Sigam o regimento interno, desejo boa sorte a todos. Diretora, não tenho conhecimento a miúde do regimento interno, mas penso que talvez deva ser presidida a sessão pelo vereador mais votado, no caso aqui o suplente. Portanto, vocês têm conhecimento de causa, sabem quem foi, e aí eu passo para que o vereador mais votado proceda ao direcionamento do trabalho no sentido de eleger a mesa diretora. Eu agradeço a todos, a vocês, no sentido de que nós do Judiciário estamos cumprindo o nosso mistério e agora a questão aqui da Câmara Municipal terá continuidade no processo comum que tramita na primeira vara. Muito obrigado.